O meu orgulho de ser crespa vem de quando eu me entendi como mulher negra, quando eu comecei a perceber a minha ancestralidade, quando eu aceitei o meu cabelo do jeitinho que ele do jeitinho que ele fica, o meu cabelo, não aquele que eu desejava ter, aquele cabelo imposto ou aquele cabelo super definido que a gente vê nas atrizes de televisão. Quando eu me aceitei como mulher negra, quando eu entendi que o meu cabelo ele me traria mil oportunidades de trabalhar com ele, de definir, de deixar sem definição, de pôr volume, eu comecei a me aceitar e a me respeitar. Isso me trouxe dignidade, me trouxe confiança, me trouxe um empoderamento. A gente, desde pequenininha, a gente entende que o bonito é liso e também é bonito, mas o meu também é bonito porque ele é natural, ele é parte de mim, ele tem a ver lá com os meus antepassados, ele tem a ver com a história da minha cultura, aquela que eu ainda, cada dia mais que eu descubro, cada dia mais que eu passo a entender, eu tenho mais orgulho. A gente é ensinado desde pequena a não se amar, a não se valorizar. As mulheres negras têm autoestima muito baixa por causa da pele, por causa do nariz. E o cabelo, quando você usa o seu cabelo do jeito que ele é e que você sai na rua sem ligar para os comentários, para os olhares, isso te traz confiança, isso te traz orgulho de ter um cabelo crespo.